right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on her. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch you come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Segundona, estamos aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal, vídeo de rotina, né? A gente tem que colocar as coisas em ordem, né? Começo da semana é tudo meio que bagunçado, né? Então hoje eu vou trazer para vocês a rotina da minha casa, tá bom? E já quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e segue a gente também. Lá no Instagram, tudo em tempo real, Ju motivando você, e deixa o seu like que é muito importante para a divulgação do nosso canal, tá bom? E para aqueles que já chegou por aqui, né, sejam muito bem-vindos. Olha só, gente, quanta sujeirinha que vai juntando do sábado e do domingo, né? Essa vassoura de pelo, ela é muito boa, ela cata tudo. E agora eu vou entrar aqui no quarto das crianças. Só que aqui, eles já arrumaram tudo, né? Do jeitinho deles. Agora aqui, eu só vou guardar as cobertas, passar um paninho aqui na cômoda, que tá com bolachinha, que eles trouxeram pra cá e comeram aqui. E vou guardar também
a blusa. Tem umas coisinhas ali penduradas, que eles pendurou. Vou levar a toalha pra tomar um arzinho. E erguer o tapete pra passar a vassoura de pelo e jogar um cheirinho aqui. Pra cima para passar a vassoura de pelo e deixei erguidinho. Eu vou dar uma limpada no meu banheiro, né? E no quarto das crianças, vocês viram que eu já fiz algumas organizaçõezinhas aqui, né? Porque eles que arrumam. E já desci o tapete também. E olha só, gente, quanta sujeira que a gente vai arrancando do quarto, né? Só no final da semana, sábado, domingo, tanto que a junta de poeirinha, né? De roupa, de coberta. Tinha até um pacotinho de bolacha vazio debaixo da cama. Gente, criança danadinho, né? E a minha filha tá ali no quarto dela com o bebê, né? Ela tá arrumando, porque aqui cada um arruma o seu quarto, né? Você acha, gente? Nós não somos bem-vindas nesse quarto, meninas. Nós não somos bem-vindas aqui, filho. Por quê? Nós estamos jogando. Ah, entendi. E aí, assim que ela terminar, eu vou lá passar o cheirinho e a vassourinha no chão, tá bom? E levar essa sujeirinha toda pra lá, né, gente? Porque olha como que ajunta, né? E essa vassoura é muito boa, já falei pra vocês, né? Ela gruda mesmo a sujeirinha e é excelente, gente. E aí, a gente vai ajeitar aqui a sala. Eu quero dar uma boa limpadinha no banheiro, né? Pra começar a semana bem, com a casa em ordem, né? E durante a semana a gente vai limpando o que tem de limpar, né? Mas é assim, gente. Toda semana, rotina de dona de casa é assim, né? Sempre colocando tudo no lugar pra não ficar nada bagunçado. E roupa pra lavar. Hoje eu não tenho tanto roupa pra lavar, não, porque eu adiantei um pouquinho no sábado e domingo, né? Então, eu tenho bem pouquinha coisa pra ajeitar.
final dessa vassourada de pelo. O tanto de sujeira. Olha só, gente. O tanto que ela saiu catando. E ela faz toda a função de tirar o pó, catar os cabelinhos, catar todos os farelinhos da casa. Aqui pra vocês, eu umedeci o tapetinho ali, tá, gente? Mas depois seca.
O quarto das meninas também já tá ajeitadinho. Vim mostrar pra vocês. Meu esposo acabou de chegar, vocês sabem, né? Que eu sempre termino aqui a casa de noite, né? Mas a gente conclui, né? O quarto também. Olha só, gente, que delícia! O banheiro que eu acabei de lavar, eu tava vindo de lá porque eu fui levar os panos. Vim fazer um tourzinho pra vocês da casa finalizada, né? E agora eu vou preparar um cafezinho. E vocês viram a sala, né? Que eu arrumei toda a sala. E agora o meu esposo também já chegou. E ele vai passar o café pra nós hoje, né, papai? A Teodora tá fazendo a maior festa, gente. Olha o que ela fez já no meu tapete quando o pai dela chega. Né, Théo? Olha lá o outro também, gente. Ela sai correndo com esse ursinho aqui, aí ninguém segura, sai na disparada. E a cozinha também tá limpinha, gente, que a minha filha que limpou, né? Vocês sabem que ela me ajuda bastante. E agora bora passar um cafezinho, né, gente? Meu esposo trouxe pãozinho, bolo. Vou mostrar pra vocês. Olha só, as coisinhas do nosso cafezinho da noite. Sempre a gente passa, já é costume, né? O neném tá doido já pra comer e eu vou passar o café. Então é isso, meus amores, eu vim aqui agradecer vocês enquanto a minha água tá fervendo aqui, né, pra passar o cafezinho. Eu quero agradecer vocês de todo o meu coração, tá bom? Vocês fazem parte aqui do meu dia, vocês são minha companhia. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de rotina, né, da minha casa. E mais uma semana começando, pra glória de Deus. E que Deus abençoe muito vocês, tá bom? E se você chegou por aqui e ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e segue a gente também lá no Instagram, tá bom? Tudo em tempo real, Ju motivando você. E é isso, gente. Um beijão, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Right there on top of the moon. Sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. It's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend of mine.